Bom dia, amor. Tudo bom? Tudo bom. Tudo bom, pessoal? Quanto tempo, hein? Estamos nos preparando para ir para Bento Gonçalves. É, Vera. Um encontro que vai ter lá no pessoal de Caxias do Sul, Garibaldi região. Estamos aí esperando os amigos Dani e Carla para depois encontrar o pessoal ali na cidade de São Leopoldo para a gente ir para o encontro. Vamos de Red. O Vector tá lá atrás. E aqui. E o Blue tá aqui, ó. Olha o Blue aí, enceradinho, guardadinho. Vamos esperar os amigos aí e vamos partir para mais um encontro. Até mais. Show, né? Né, Edgar? Oi? Show, tá falando show a Supra, hein? Ah, tamo deixando ela, né? Ah. Tentando deixar ela dentro dos conformes já. Vamos lá? Vai encher da câmera se vocês filmarem. Ah. Vai ficar muito cheio. Ainda bem que não tá louco. Tamo bem, tamo bem. A gente é bem vistoso. Vou ter que filmar nós três. É. Claro. Aqui, ó. Cabe todo mundo lá. Aqui, cabe, ó. Cabe todo mundo aí. Dois. 4, 6, 8, 9, 10, 11. Tá bom, né? Tá quente. Não gotou. Também. Lá tá mais pra cima. É, também tá na olheira do sol aqui, né? Sim, o palito te derretendo, tá dando uma sauna. 19 carrinhos. Tá, um saiu, não. Ele vai voltar. Aham, eu tirei, eu lavei o motor logo quando eu peguei. Tinha. Os caras lavam, tocam água naquilo ali, estrava. Não, e daí eu peguei, cara, fui tirar, daí mudou tudo. Valeu. Aí eu peguei, eu vou comprar novo. Agora o Coisa falou que na Brosalto tem. Tem. É, na real, é de época. Às vezes fica um mês, dois sem, depois eles mandam vir. Aham. Tem que comprar e botar na linha. Pô, lá funciona tudo. É. Aí que é show, né? Ela, arcade. Ah, massa.
gravando. Paleta? Uhum. Essa aqui? É, tem paleta. Paleta, filé paulista. Essa aqui é louca. Pois é, o que, que é aquela ali? Vazio. Vazio. Pô, tá bonita aquela peça de vazio ali, cara. Pouca carne, né? Caramba. Agora acalmou um pouco. Já que chama tá uma, né, cara? É que quando que ele acende mesmo ali, cara. É.